Olá, boa noite a todos. Obrigado por terem vindo. Mas um duê, oh, sou a de moca, o diangoe do mochimama, birim birim, gongo jami, birim birim, gongo jami, watambulo wanga. De bulazé, birim birim, oh, gongo jamie, birim birim, gongo jamie, sola mais um pouco. Wangambe, wanga wamye, kungibeke wa Santana. Si wangambe, wanga wami, kungibeke wa Santana. Wato di la jimujibie. Wato di la jimujibie, oh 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 oh, wato di la jimujibie, mama, wa jibila, jikasoka wa, wato di la jimujibie.
o ato de lá jimujibê mamá. O ato de lá jimujibê mamá. Wa jibila jika soka wa mushima. Mais forte, meu primo. Aí o emoji. Só dá uma ponta. Todi la jimujibie, oh oh oh. O ato de la jimujibie, oh oh oh. O ato de la jimujibie, mama. Wa jibila, jika soka wa. O ato de la jimujibie. Quem sabe? Mushima, Mushima, ué, Mushima, ué, Mushima, ai, ué, Mushima, oh, Mushima, ué, Mushima, ué, Mushima. Agora só vocês. Obrigado. Mais uma vez, boa noite a todos. Obrigado pela vossa presença. Obrigado pela presença de todos os que nos acompanham online. Obrigado também por terem se sensibilizado por esta iniciativa, que não é minha, é uma iniciativa da paróquia de Cristo Rei da Paz do bairro Benfica, em Luanda. E pronto, eu, como filho de uma professora, e sempre incutiram uma ideia de que a educação tem de ser um bem primário para todo indivíduo, todo cidadão, então sensibilizei-me com essa iniciativa. Isto é só uma pequena colaboração, mas nas páginas, na minha página e noutras, continuarão os dados da igreja, o IBAN e tudo mais, inclusive o contacto da igreja, para quem quiser dar o seu contributo de outras formas. Estão prontos para abanar um pouco o capacete? Deixa só ver aqui a afinação. É que eu acho que isto aqui vai aquecer mesmo, porque aqui o sítio já é quente, não é? Aqui as cordas das guitarras aqui já estão a dar sinal de que isso é quente e a coisa vai pegar fogo.
gezu go si bezu babon. Si egu za babin. Se du bo si bezu babon. Se gu ze babon. Se gi ze bi babon. Se bi beza babon. Se bi da ba di babu. Bizo be ke si be bon. Se sa pro go fi. Zezinho, deu uma grande boda. Não me convido. Bota zela na sua boda. Só dama chamou. E nós estávamos lá na rua. Só a fofocar. Damas de mini saias seminuas iam a passar. Mas não podíamos passar. Cota Zé não convidou. Ai é, Cota Zé não convidou. O som da batida do boda pairava no ar. Não podíamos ficar. Fomos então vestir ali. E fomos lá patar. Uma birra estávamos a beber. Cotas então foi dizer: camarada, patos fora. Camarada, patos fora. Camarada, patos fora. Camarada, patos fora. Fala, puto! Ah, yeah. Agora, amigo, é assim. Já não se lembra mais de mim. Calma aí, vamos já falar. Deixa sua birra acabar. Calma aí, Cota Zé. Não me manda embora assim. Calma aí, Cota Zé. Eu sou um pato fino, sim. Calma aí, Cota Zé. Olha as damas a olharem pra mim. Calma aí, Cota Zé. Não me vergonha então assim. Camarada, patos fora. Camarada, patos fora. Olha, camarada, patos fora. Camarada, break down, break down. E o tempo lá passou. Cota Zé se embebedou. Zezinha lhe arrastou. Já não me incomodou. O tempo lá passou. Cota João se embebedou. Joaninha lhe arrastou. Já não me incomodou. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. E uma boa pretita peguei. E uma boa passada lhe dei. E uma boa pretita peguei. E uma boa passada lhe dei. E uma boa pretita peguei. E uma boa passada lhe dei. E uma boa pretita peguei. E uma boa passada lhe dei. E uma boa pretita peguei. E uma boa passada lhe dei. Camarada. Eu sei que vocês querem dançar, mas não dá, né? Não dá. A única recomendação que vos posso fazer é dancem com as vossas cadeiras. Aí mesmo no lugar, só. É assim, pessoal, para angariar também fundos para esta obra, que é a construção da Igreja Cristo Rei da Paz, nós vamos leiloar esta guitarra. Esta guitarra tem cartão de cidadão, cédula e tudo, né? Esta guitarra é a minha Genoveva. Nós temos uma relação amorosa de mais de 10 anos. Mas vamos leiloá-la. E vamos leiloar também um quadro disponibilizado pelo meu grande amigo pintor guineense Sidney Cerqueira, que é este quadro que está aqui. O Sidney, eu sou grande fã do Sidney, acho que é um excelente pintor. E vocês podem licitar tanto para a guitarra como para o quadro através do WhatsApp, pelo número que está aqui, que é o, portanto, o indicativo de Portugal, é o 931-786390. Para quem está fora de Portugal, tem de inserir o indicativo, né? Mais 351. Portanto, o quadro do Sidney
pode ser licitado a partir de 300 euros, não é? 300, sinceramente, para aquilo que eu conheço das obras dele, até eu, se pudesse, não é? Avançar. Pois é, esta guitarra, por acaso nem pensei nisso, né? Mas esta é uma guitarra que eu comprei por 600 euros já há alguns anos, já foi usada, epá, diria a partir de 350 euros, pronto. É claro que aqui não está em causa propriamente o valor de cada um desses objetos, mas é mais a intenção de ajudar. Mas também quero frisar que podem fazê-lo pelo IBAN da igreja, que está tanto na minha página do Facebook como do Instagram, e também aparece aqui. E para quem quiser, inclusive, mais informações, porque eu acho que nós temos o direito de nos esclarecermos sobre o projeto que estamos a apoiar, não é? Então, estão também os contactos da igreja, podem contactar, e hão de falar com o padre Samuel, acho que é o pároco da igreja, ou outra pessoa que vos vai atender, e que vos vai explicar exatamente o que é o projeto, que é uma igreja que começou, uma escola que começou a ser construída em 2017 e ainda não foi concluída por falta de recursos, numa zona onde existe uma grande carência de escolas. Há muitas crianças sem a possibilidade de frequentarem o ensino primário. Eu acho que isto é uma situação grave, acho eu, não é? E pronto, isto é só um pequeno contributo, não só meu, mas também destes músicos que aqui estão, do Sidney, de todos vocês, de todas as pessoas que têm contribuído, e acho que é uma iniciativa de louvar, neste caso da Igreja Católica, em fazer essa escola em prol da educação daquela comunidade. Para quem quero pedir uma salva de palmas, por favor. Bem, vamos começar a aquecer aqui um pouco a coisa, não é? João de Anzambi. Yeah. Vê-se mesmo que és luso-guineense. De João de Anzambi para João Dias. O nome da música é João de Anzambi. Portanto, João Dias, não é? Vaza. João de Anzambi, we chile mulonge mamawe. Ah, de Anzambi, we chile mulonge mamawe. Ilumba, eu sou a dilonga de Anzambi, wa mitisa. Que eu sou que a dilonga de Anzambi, wa mitisa. Que a vutuca cubata, papani mama burisa. Que a vutuca cubata, papani mama burisa. Mukwain wo mitisa, monami. Amo quanho o mitisa, monamie. Amo quanho o pano de fumo, monamie. Ayue monami, zuelo kidi. Ayue monami, zuelo kidi. Papa, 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 papa. João de Deus, aí eu enganar, grande boêmio que é, olha só o meu, grande planista uma de, dava embora a explicação, lá no bairro onde vivia, misturou alfabetização com suas acrobacias. De um coro pra ensinar matemática, física. A lição afinal era outra. Chama no João de Deus. Só tinha lá alunas. Vitimou toda a turma. Comprovou sua fuma. Olha só, mano, João de Deus. Não dava mais a lição. Professor engatatão. Gombiri de profissão. Olha só, mano, João de Deus. E o resultado tá chegar. Já passam 7 meses e nem dá pra disfarçar. Ai, ué, mamê, agora as marcas a começar. Famílias a perguntar, xemonami, quem é o autor? Quem foi? Quem foi que te deu? Foi mano João de Deus. Quem foi? Quem foi?
foi que teve teu filho? Foi mano João de Deus, também a filha da vizinha, também mana Mariquinha, mana Angueve, mana Fefa, mana Terezinha. Ai, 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 puto gel que já solou, a desforra começou. Mete lenha na fogueira, queda pescador na areia. Sobre o tungo que levou, ele ainda argumentou no seu falar popular. Mas bolsou assim, e pene na areia, saía poeira. Mas se fosse no lacadão, eu tundava da areia. E pene na areia, saía poeira. Mas se fosse no lacadão, eu tundava da areia. É pene na areia, saía poeira. Mas se fosse no lacatão, eu tundava da areia. Obrigado, tá-se bem? Agora começam os discos pedidos. Nós não fizemos... Ainda não. É sexta-feira, mas ainda não. Ainda estamos em... Como dizem na banda, quinta fazer-se de sexta, não é? Ainda estamos... na sextinha. Vamos experimentar essa. Uma, a ver se vocês cantam essa conosco. Bora? Yeah. A vida tá no coração, atenção, e o coração. Essa não valeu, vocês estavam distraídos. Vamos novamente, ok. Minha vida tá no coração, o coração tá contigo, amor. A minha vida tá no coração, e o coração. Minha vida tá no coração, o coração tá contigo, amor. A minha vida é uma louca paixão. E essa paixão é por ti, amor. Leite, dá-me o teu calor. Baby, dona do meu coração. Já não dá mais pra viver um momento sem você. Não consigo mais viver um minuto sem te ter. Agora sim, agora não. Dá-me um beijo, baby. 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 Oh yeah. Dá-me um beijo, baby. Yeah, yeah. O elererem. Dá-me um beijo, baby. Sei como é, é tão bom. Sei como é, é tão bom.
E juro que sei como é pra rebolar com você. Amor, yeah. Tua boca eu vou beijar, tua pele acariciar. Só contigo eu vou sonhar fantasias de amor. Eu quero ouvir o teu gemer. Dá-me um beijo, baby. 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 A procura do amor, encontrei teu calor. Só a ti eu via, via. A procura do amor, yeah. Encontrei teu calor. Só a ti eu via, via. Louca me amou ao pôr do sol, olhos da cor do céu. Louca me amou e me borrou com seu batom. Louca me amou. Spala vida, we down. Spala vida. Spala vida. I wanna make love to you. Spala vida. Je veux ton beau corps. Spala vida. Let's go to my bed. Spala vida. Pequeno dude. Spala vida, we down. Spala vida. One, two, three, four. Mas vocês não cantaram. Agora só vocês. Dá-me um. Mais força. Dá-me um. Mais força ainda. Dá-me um. Salva as palmas para vocês. Nós estamos aqui a pensar, trazemos corista ou não trazemos corista, mas já não é necessário. Afinal, temos aqui 60 coristas. Nós temos aqui uma mensagem da UCLA. Ok, parece que há um problema com o número do WhatsApp das licitações para o leilão da guitarra e do quadro, não é? Parece que há pessoas a tentarem entrar e não conseguem. Eu queria só que... Já está? Ah, já está? Este número? Pois, não sei, se calhar podemos tentar um outro número. O indicativo é de Portugal, sim. É este número, portanto, é o 931-786390 com o indicativo de Portugal. Ou seja, para quem tiver... Não assumo o WhatsApp. Não sei, eu não sei quem é que está a gerir essa questão. É a Carmen. Porque nós testamos este número no meu telefone e deu, e entrou no WhatsApp, não é? Inclusive, enviamos uma mensagem deste número para o meu número. Mas eu sugeria aqui ao pessoal da UCLA, se tiver um outro número que possamos... divulgar, mas é um pouco estranho, este número não está a funcionar. Sim, para quem estiver fora de Portugal, tem que pôr mais 351, que é o indicativo, ou 00351. Mas, por exemplo, o pessoal que está aqui na sala,
Está aqui, por exemplo, o Luandino, adido cultural, de certeza que vai dar logo 700 euros pelo quadro. E é importante que o Luandino localize este número. Nem que seja a única pessoa a localizar. Bem, então verifiquem isto. Eu acho que este número funciona. Aliás, tem que funcionar, não é? Este número, o 931786390, portanto, é um número que existe desde que a Carmen entre no WhatsApp com este número. A Carmen tem que desativar o número que ela tem do cartão dela no WhatsApp. Já está? Ok, vamos à próxima música e a gente já vê essa questão, não é? Que a vida é pra sofrer, isso já nos deu pra ver. Só não dá pra entender as controvérsias da vida. Já não dá pra esperar pelos milagres de Deus. Minha terra tão bonita, cheia de melancolia. Esse nosso sonho moribundo que vagueia o mundo. Nossa ilusão, a nossa terra, nosso choro profundo. Já não dá mais, a vida lá anda de mal a pior. A vida lá não dá o seu melhor. Uie, uie, vem a paz e a vida melhor. Uie, vem a paz e a vida melhor. Vem a paz e a vida melhor. Uie, oh, oh, oh. Vem a paz e a vida melhor. Uie, e já ouço falar em paz e vida melhor. Quero perguntar aos céus se isso é pra valer. Se chegou o amor e a vida melhor lugar da dor, ou é só ilusão? Pra chamar a dor, se é pra valer. Uhum. Uie, uie, vem a paz e a vida melhor. Uie, oh, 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 vem a paz e a vida melhor. Uie, uie, vem a paz e a vida melhor. Uie, oh, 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 vem a paz e a vida melhor. Go! E em puto, sempre a sorrir, sempre a sonhar. Crescemos a dizer que a vida é bela, mas a vida nos traía, nos atirou pra aqui tão longe da terra. E eu chorava, lagrimava, mas com a esperança no coração. Também nos deu a guerra, a ambição e muito mais. Deus nos deu uma terra linda, rica e bonita demais. E também nos deu a guerra, a ambição e muito mais. Uie, uie, vem a paz.
paz e a vida melhor. Uie, e, oh, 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 vem a paz e a vida melhor. Uie, e, uie, e, vem a paz e a vida melhor. Uie, e, oh, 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 vem a paz e a vida melhor. Uie, e, uie, e, vem a paz e a vida melhor. Diz então, como é que a vida está? Tamari mari, canuco da rua, fala então, como é que a vida está? Tamari mari, tamari mari, tamari mari, menino de rua, diz então, como é que a vida está? Tamari mari, breakdown, breakdown. Canuco da rua, fala então, como é que a vida está? Uh-huh. Oh, menino de rua, diz então, como é que a vida está? Mais forte! E eu quero ouvir aí mais uma vez, como é que a vida está? Mais forte! Oh, menino de rua, fala então, como é que a vida está? Tamali mali, ei, tamali mali. Tamali mali. Tamali mali, oh. Tamali mali. Tamali mali. Vocês estão a sair muito bem. Um belo grupo coral. Só devo informar-vos que não há cachê. Eles têm direito a cachê, vocês não. Bem, vamos soltar aqui um semba, né? Vamos sembalizar o assunto. Assim vão dançar como? Lá em casa podem dançar como? Vocês vão dançar como? Da cadeira, cadeira. E da nossa... Dança da cadeira, né? É assim, vamos só combinar uma coisa. No fim dessa música, as vossas cadeiras têm que estar todas baralhadas. Sério, eu sinto uma dor aqui no coração quando eu vejo os angolanos a baterem palmas assim. Tem que comer menos entremeadas. Mais fujo, menos entremeada. Assim. Tchá, tchá. Digada. Digada do bade. Adu digi digam. Aga turba, aga turba, aga turba. Aga turba, aga turba, aga turba. Adu digi digado. Pego na cabanzala do Nusemba, o povo fica louco. Quando você dança, a temperatura fala pouco a pouco. Eu vou cantar em Quimbundo, mas eu vou contar em Umbundo. Moshi, Yadi, Moshi, Yadi, Tatos, go! Não é? Tondo que lá o que zua, tondo que na que avulu, gize, giburique, tondo sandani dumba. Che, che, zeno, tondo que lá o que zua, tondo que na que avulu, gize, giburique, tondo sandani dumba. E che, che, vamos, madrugar, a bailar, a beber. Xexê, vamos e mamama, madrugar, a bailar e a beber. Já chegou a madrugada e uma passada, assim bem dada, miúda ficou na cola, miúdo ficou à toa. Amanhã é dia de ressaca, a bebida não para,
A vizinha não fala, ou melhor, até faja um caldinho à maneira, com jindungo da terra, pra acabar com a ressaca e tira do xingue e vê uau, ê. E xexê, vamos, ê. Madrugar, a bailar, a beber. Xexê, vamos, ê, mamama. Madrugar, a bailar e a beber. E agora vem uma paragem para dar um gole nas nossas bebidas. Let's go! Sola, Maputo, sola, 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 sola! Uma salva de palmas aqui para este jovem da Guiné-Bissau, Jerry! Só na percussão, na percussão, na percussão, na percussão, sai! Que digo do bado! Que digo do bado! Quero ouvir bem alto! Todo mundo grita ué! E todo pipo grita ué lele! Calma aí, calma aí! Mais baixinho, baixinho! Porque quem está lá em casa acompanhando online não sabe que vocês estão aí. Então quero ouvir assim. Todo mundo grita ué! Mais forte! Ucla, não há aí uns pastéis de borla só para dar uma força? Todo mundo grita ué! E todo pipo grita uelele, e aí ué, uelele, já chega, já chega. Todo mundo grita quero mais, quero mais, eu quero mais. Harmonia, harmonia, harmonia. Já chega? Ah, assim é que eu vos gosto. Mas as cadeiras ainda estão no lugar. Tem que mexer a bunda. Pego na cabanza, ledo no samba, o povo fica louco. Quando você dança, a temperatura sobe pouco a pouco. Eu vou cantar em quimbundo, mas eu vou contar em um bundo. Mochi, yadi, mochi, yadi, tatuana, tchô! Joaninha senta na roda, valheta com duro. Vai meter açúcar, vai ficar maluca. Olha já o João Bangão, a Puquinga Tatão. Valheta com a ressaca, valheta com o Jinguzué. E xexê, vamos uê. Madrugar, a bailar, a beber. Xexê. E madrugada a bailar e a beber. Queria uma salva de palmas aqui pro Cota Jair. Apesar da idade, está em forma. Não é todos os dias que um homem de 92 anos toca assim. Não parece, não parece por causa do gengibre. Mas como vocês veem, o homem. O e-mail está aí, não é? Está aí a porta, não é? É o e-mail, não é? Como é que é? O INEM, o INEM. Graças a Deus ainda não sei o nome. O INEM está aí a porta, não é? Yeah. Cota, como é que estás? Vai em forma, é basta comer a cachupa do Jair Sá, é que ficam logo em forma com o meu. Isto é que é um empresário sério, hein? Mas é verdade, já agora aproveito e dizer que aqui o meu grande amigo, irmão, é um músico que eu admiro muito, já trabalhamos juntos há muitos anos, não só pela sua competência musical, mas pela energia que ele transmite em palco, e que tem ali uma casa maravilhosa, que é o Jair Sound, onde se come uma cachupa maravilhosa. Fui eu que lhe ensinei a fazer cachupa. E bebe-se um ponche maravilhoso. Também fui eu que lhe ensinei a comprar o ponche. Bem, só, eu não quero dizer, eu sócio do Jair
sabe, é, pá, bem que eu queria, bem que eu queria. Eu tô sempre lá. Eu tô. Eu já segui, né? Atenção, é já seguido com cachupa de borla. Não, mas o, sabem qual é o problema? O problema é que a cachupa de borla acaba às 10h30 e nós ainda vamos estar aqui. Qual é a seguir ali? Bem, isto aqui, como vocês já perceberam, por isso é que nós decidimos dar o nome deste concerto informal. Porque isto é mesmo informal, isto é um concerto, isto é meio jam session, não é? As músicas, acredito que muitos ou quase todos de vocês conhecem muitas dessas músicas e os arranjos originais não são esses, mas nós estamos a tocar aqui um pouco como tocamos em casa, de vez em quando, nas almoçaradas e tal. Assim é que é bom, isso dá um prazer muito, muito especial, não é? E aqui com músicos fantásticos, este jovem é a primeira vez que está a tocar comigo, eu não conhecia, foi o Jair que recomendou. O Jair disse, pá, chama o Jerry porque eu ganho sempre uma porcentagem do cachê do puto. É o empresário, então pronto, eu não sei qual é a porcentagem, mas eu estou a ver uma certa tristeza no semblante do miúdo. E então é isso, é essa alegria, e isso aqui, na verdade, este concerto acontece. Em primeiro lugar, pelo estímulo para ajudar o projeto, pronto, é uma ajuda, é um pedacinho, não é? Mas também pela saudade que nós já tínhamos de tocar ao vivo, nós temos que eliminar com esse Covid de uma vez, porque estamos com muita vontade de escorregar em palco. Eu tenho uns sapatos que eu uso normalmente em palco, e eu, antes de ir para o palco, eu esfrego manteiga embaixo do sapato, para escorregar bem. Aquela manteiga já apodreceu, não é? Está lá à espera, tipo... Então estamos à espera, vamos lá. Meu lago já secou. É pra ser... eu não contava com esse ferro, meu. Não, sério, eu tive que parar, pá. O Jair, é que o Jair anda a ver muitos filmes chineses, mano. Fogo. Dá só mais uma vez esse ferro, só o ferro. Dispara aí só. Não, com aquele filho. Filha da muna. Não contava, pô. Grande da fé. Tô afinal, és karateca. Sparabida, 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 pa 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 ya ya, sparabida, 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 pa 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 ya ya, sparabida, sparabida. Meu lago já secou, porque você não desagua em mim. Na lama do amor, morro de sede só por ti. Eu moro na mágoa do amor, frio e dor, sem ter na minha cama aquele teu calor. Eu vivo mergulhado na dor, na dor, na dor. E essa dor é não estás aqui. Kizomba. Teu oceano falta em mim, em mim. O meu rio corre só pra ti. A minha flora e a minha fauna já morreram, amor. A minha vida está péssima, péssima. Pribidip melo de tndabo, pribidip melo de tndabo, pribidip melo de tndo, pede tndo, pip melo de tndo. Anda cá, oh baby, pra te amar, oh baby. Pensa em ti, em mim, deixa a mágoa toda pra lá. Anda cá, oh baby, pra te amar, oh baby. Pensa em ti, em mim, deixa a mágoa toda pra lá. Thank you.
criança, um homem, um animal. Quando estou sem ti, meu fracasso é total. Eu quero ter você aqui, bem perto de mim, me alimentar de ti, amor. Tudo agora faz lembrar de ti, momentos de humor, o teu cheiro e o teu sabor, amor. Anda cá, oh baby, pra te amar, oh baby. Pensa em ti, em mim, deixa a mágoa toda pra lá. Anda cá, oh baby, pra te amar, oh baby. Pensa em ti, em mim, deixa a mágoa toda pra lá. Meu amor, eu tenho medo, se você não chega cedo, minha noite é mais escura. Meu amor, eu tenho medo, se você não chega cedo, minha noite é mais escura. Nevoeiro e amargura. Anda cá, oh baby, pra te amar, oh baby. Pensa em ti, em mim, deixa a mágoa toda pra lá. Let's go! Do we do? One no. Bem, parece que a Carmen quer dizer qualquer coisa. Aliciação. Pela? Carmen, pode vir. Não te consigo ouvir. Ainda por cima falaste com a máscara. Ela não queria aparecer. Fala, Carmen. Então, temos uma licitação da Alexandra, que são 450 euros mais a guitarra. É isso, correto? Ah, para a guitarra, não é? Sim, sim. Ok. Sim? Deixa eu tentar fazer uma cara de... Como é que se... São os leiloadores, aqueles? Como é que se chama os que... Licitadores. Ah, ok, tem que apertar o nariz, não é? Então, senhoras e senhores, a guitarra está em 450 euros. Quem dá mais? Quem dá mais? Vais pagar ou só estás a brincar? Ok, então já sabemos. A guitarra está em 450 euros. É, quem quiser dar mais já sabe, é pelo WhatsApp. E o quadro começa nos 300 euros. Deixa para os óculos no sétimo. No sétimo. Ah, Luandeno. Luandeno. A dedo cultural, olha o quadro tão lendo. Qual é a próxima? Ok, eu agora... é assim, para quem não me conhece pessoalmente, nós adoramos rir, não é? Eu venho de uma família de risonhos, não é? Nós passamos a vida a rir. Nós gostamos muito de brincar, obviamente sempre naquela base do respeito. Está aqui o Luandino... acho que nós somos mais ou menos contemporâneos, né? Mais ou menos, apesar dele já ter uns cabelos brancos, mas isso é porque ele é diplomata, por isso é que eu nunca quis essas cenas de política. Mas é tudo a brincar, eu acho que estamos aqui sobretudo para nos respeitarmos e para nos divertirmos e para nos apoiarmos. Eu, felizmente, fui educado por uma senhora que é a minha mãe, a Dona Rosa, que ensinou-me, eu agradeço todos os dias, eu tento passar... Nunca serei capaz de passar na mesma medida, mas tento chegar lá perto, tento passar isso aos meus filhos, essa ideia de que, na verdade, a individualidade é o principal caminho para a infelicidade. Ninguém é feliz sozinho, não é? Não adianta eu viver numa mansão, ter muito dinheiro, ter tudo e mais alguma coisa, e quem está ao meu redor viver na carência. Isso não é felicidade, isso é simplesmente o alimento do ego. Não é? A felicidade tem a ver com partilha. Eu acho que a felicidade é um lugar comum, é um lugar de partilha.
E é por isso que nós estamos a fazer aqui isso. Não é porque eu seja uma pessoa muito especial ou muito boa pessoa, não é nada disso. É só porque eu acho que nós artistas recebemos tanto do público, mas tanto mesmo, não é? Quando anunciamos um concerto e o público aparece, o público não tem a obrigação de aparecer. Eles só aparecem porque têm uma simpatia, muitas vezes até uma amizade, um amor por nós, que isso não tem preço. E nós temos que criar um compromisso, nem digo moral, no mínimo social com a comunidade, para retribuir isso, porque senão acaba por ser, o ato de ser artista acaba por ser um ato muito egoísta, não é? Que é só receber, é só trabalhar por dinheiro, por cachês e tudo mais. E pelo menos para mim isso não é felicidade. E eu quero agradecer a estes músicos que estão aqui, e eu tenho a certeza que muitos outros com os quais trabalho, se eu tivesse chamado, estariam aqui também, que aceitaram vir por um cachê muito inferior do que eu, o normal, em prol de uma causa. E atenção que o único angolano aqui sou eu. Eles os dois são guineenses, ele é cabo-verdiano. Mas é isso, o mundo é um só. A causa é, pronto, é uma escola em Angola, mas podia ser uma causa na Guiné-Bissau. E eu estaria lá, porque isso também dá um prazer, não é? A felicidade é precisamente criar felicidade aos outros. Eu acredito nisso. E eu acho que esse é o caminho. Estamos todos a trabalhar para nos melhorarmos dia após dia. E isto, na verdade, é um pequeno contributo, não só meu e destes músicos, mas também vosso, por estarem aqui, também das pessoas. Tenho amigos que ligaram-me a dizer, olha, eu não vou poder estar presente no concerto, mas eu quero contribuir a mesma para o projeto. Acho que isso é lindo, isso é de louvar, não é? E para todas essas pessoas que estão a contribuir, e eu nem quero, nem preciso de saber quem, não é? O IBAN está aí, podem contribuir, podem falar com o padre, podem contribuir nesta ou noutras causas. Eu acho que isto é o caminho para evoluirmos enquanto espécie. Então, para todas essas pessoas, quero mais uma salva de palmas, por favor. Estranho, gelo. Dizem que os cantores não podem beber gelo. Vou cantar aqui uma música que me vem da alma. Essa não estava no repertório, mas vocês podem entrar se quiserem. Eu vou pedir a Deus para abençoar este lugar. Pedir ao Pai do Céu que fique em nossos corações. Eu vou pedir a Deus uma luz, uma razão. Meu Deus, escute a minha oração. Olha, Pai do Céu, és o meu Senhor, este filho teu implora. Dá-me o teu perdão, que eu sou pecador. O teu poder é mágico quando abres o meu coração. O mundo é fantástico quando dou a mão ao meu irmão. És a força que me guia, quer de noite, quer de dia, na luz ou na escuridão. Sei que estás no meu coração. És a força que me guia, quer de noite, quer de dia, na luz ou na escuridão. Eu digo amém e canto a ti o meu louvor. Tu não vais, nunca vais me abandonar, nem na dor, na dor, na dor. Deus, meu Pai do Céu, vem abençoar este lugar. Oh, Deus, meu Pai do Céu. Oh, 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 oh. Thank you.
Deus, meu Pai do céu, vem abençoar este lugar. Oh Deus, meu Pai do céu. Obrigado. O bom de cantar estas músicas, este miúdo é da igreja, né? Cantar essas músicas com um músico da igreja, e que olhamos, ele faz logo aquela cara do gospel. E nós pensamos, estamos no caminho certo, ok? O que tocamos agora? Não sei que tem, mas tocamos o quê? Sexta. Chuta! Sexta. Não, sexta ainda não. Ainda... Sábado, hein? Hã? Eu não disse que a idade começa a fazer efeito. Cabuda, chuta. Chuta, puta. Sembaieto é pau, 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 pau. Ba, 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 ba. Ba, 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 ba. Quando a panela do funge ainda tava no fogo a ferver, quando a panela do funge ainda tava no fogo a ferver, o cota saiu apressado por aquela porta correr. O cota saiu apressado por aquela porta correr. Perguntam se ele tem juízo, quando é que ele nasceu. Ele respondeu, 1900 e cabuza. Ele respondeu, 1900 e cabuza. Esse cota não sossega. Ele foi patar no combauauê. Já cravou um caricoco e pediu pra pôr que zombauauê. Já bebeu seu capoto. Embora aqui na matremer, esse jeito tem que zombar. No comba saia que zomba. Ai, simulou à toa. Passada a escrever na areia. Ai, levantou poeira. No comba saia que zomba. Simulou à toa. Passada a escrever na areia. Ai, levantou poeira. Os cabelos cortam a idade só pra não ir na quemba. Ele que nasceu em 70 passou a ser de 80. Mas acontece que o respeito também passou com a idade. Os miúdos do seu bairro já não lhe respeitam mais. Chama-te você, cala a boca. Você já não é nosso cota. Você zoela e meu... Ele respondeu, 1900 e cabuza. Ele respondeu, 1900 e cabuza. E ele respondeu, 1900 e cabuza. Sola, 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 puto, sola. Ai o ecota, ai o ecota, ai o ecota. Estava bem, estava bem. Estava bem, estava bem. Sapato marra marra, saiote bem gomado. Tem friki que na passada. E kimono enfeitado. E sapato marra, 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 marra. Tem friki que na passada. Os cavilos cortam a idade só pra não ir na quemba.
Ele que nasceu em 70 passou a ser de 80. Mas acontece que o respeito também basou com a idade. Os miúdos do seu bairro já não lhe respeitam mais. Chama de você, cala a boca. Você já não é nosso cota. Você é zoela e meu. Ele respondeu, me não vai sentar os cabos. Ele respondeu, me não vai sentar os cabos. A catiga diga tam, da catiga diga tam, catiga diga tam, da catiga diga tam, catiga diga tam, da catiga diga tam. Bem, que horas são? Certo. Não, a sério, é que, pronto, há medidas e tal, e que. E temos que terminar a 10 para as 10? Não, temos que saber porque assim. Porque há músicas que nós temos mesmo que tocar, não é? Mas depois o que pudermos esticar, esticamos. Porque isso aqui, se a 10 é essa, deixasse, nós íamos até de manhã, não é? Com bar aberto, sem bar e tal. Mas bazávamos. Mas que horas são agora? Como? 10 menos 10. Ah, ok. Podemos ir até as 10 e meia, não é? Só? É, são as medidas, não é? São as medidas. Temos que terminar às 10. Ok, temos 10 minutos. Ok. Oh! Oh! Ok, então é assim. Vamos despachar daqui três músicas, tipo. Como é que chama? Tu tens restaurante, como é que chama? Despachar assim, tá, sair. Tem aquela cena que a carne vem passada, mas você. Mas o takeaway, manda takeaway, manda já a música já para fora, bazooka. Para levar para casa. Aqui, bazooka. Que nós mudamos aqui, toca em casa, tá bom? Chega para a viagem, para a viagem. Mas agora, Jair, o Jair Sound abre. Já puxou a senhora, está quase a fechar, não leva conta. Fogo. Eu queria vos passar um voucher de Dom Kikas no Jair Sound, mas já não dá. Não, mas 30 de fevereiro pode ir. O que é que há 30 de fevereiro? Não, porque eu gosto de 30 de fevereiro, é tudo. 30 de fevereiro? Mas que é o teu aniversário? O que é 30 de fevereiro? Pô, 30 de fevereiro, pô, até lá tem que ser já o voucher de Chau Covid. Ok, Baza. Já na reta final, hein? Assume, puto, assume. Anzala, wenda qua kunzala. Ah. Yeah, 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 yeah. Yeah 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 yeah. Alô, mamá. Alô, mamá. Anzala, nzala. Então guilo é que wenda qua kunzale. Entango e fuene uau se wendi kwaku. Kindu e vuidi ambulangenda kubi kansengo kiamme. Kindu e vuidi ambulangenda vata madioko mame. Yambulangenda kuna vata mpasia kubi kezingo. Kindu e vuidi ambulangenda vata madezo mame. Engele enkuna vantoto. Zolele mona ezingo kiamme ya uturu kamuluvu vamo. Monongele sekola enkuna bantoto zolele mona ezingu kya meya uturuka muluvu famu nzala nzala wo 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 nzala wenda kwaku wanzala não há espaço pra você nzala wenda kwaku
guantale. Oi, não, João. Percussão! Watiki, watiki digi banama na mana wo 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 wo. Wenda kwaku wanzala, não há espaço pra você. Zala, wenda kwaku sola. Não há espaço pra você, Nzala, Wenda Kwaku, Wanzala. Não há espaço pra você. Bem, já apresentei o Jerry, o Jair Pina, e falta aqui o grande baixista da Guiné-Bissau, Ali. Hugo Ali, não é? Hugo Ali. Eu só me lembro ali, ali. Tipo, ele está sempre aí, ali. Faz aonde? Ali, ali. Ali. Angolanamente. At. Cat. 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 Bastante picante no tom, alimenta minha fantasia sempre assim, sensual. Angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sensual, angolanamente sexual. Angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sensual. Ei, tua música e o meu som, pedaços de sentimento que me queimam o coração. No meu sonho, meu bem, tu não és igual a ninguém. Viajando no meu trem, se ficas comigo tá-se bem. Não dá pra manter a calma, teu beijo me queima a alma. E tu és aquela que vem,
vem me convidar pra deitar em sua cama, comprovar a sua fama, pra provar a sua boca, tocar onde ninguém mais toca, e nessa paixão maluca, ensaiar o Kama Sutra até de manhã. Dei aquilo que sonhei, eu fiz dessa ilusão, o amor que mora aqui, pra explorar então, milímetro a milímetro do teu corpo com amor, oh honey, oh baby, queres vem cá, coração, paixão. Angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sensual, angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sensual. Nia, e logo pela manhã, no pecado da maçã, vem me chamar de Tarzan, confesso que sou teu fã. E logo pela manhã, no pecado da maçã, vem me chamar de Tarzan, confesso que sou teu fã. Angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente, angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente sexual, angolanamente, moçambicanamente, cabo-verdianamente, guinésmente, ui, mensmente, portuguesamente, brasileiramente, sensual. Tudo, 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 saborosamente. Bem, pessoal. Estamos já no final, temos que terminar, não é? Antes da última música, eu gostava de fazer mais uma vez o apelo para que contribuam para este projeto, caso sintam feeling para isso, não é? Nas minhas redes sociais estão os contactos da paróquia, está um direto feito com o padre Samuel, que é o pároco, estão os contactos para poderem ligar e saber mais informações. Portanto, quem sentir, eu acho que essas contribuições têm que vir do sentir, não é? E não só contribuir por contribuir. Quem sentir que deve fazê-lo, façam-no. Está em causa a educação de muitas crianças. Muito obrigado pela vossa presença. Obrigado por todos aqueles que acompanham-nos a partir de casa. Espero que muito em breve possamos voltar aos concertos normais, com casa totalmente lotada, sem essa coisa do distanciamento social. Carmen, queres dizer alguma coisa? Não sejas tímida. Vem cá. Olha, a Carmen está a perder a timidez, até já vem sem máscara. Recebemos agora uma licitação da UCLA. A UCLA vai licitar 1.000 euros para a guitarra. Mas... Espera, deixa pôr os óculos no lugar. Atenção, atenção! 1.000 euros para a guitarra. Quem dá mais? Mas quem licitou, não, como não sabe tocar, não vai levar a guitarra, que é o Dr. Vitor Ramalho. Ele tem muita pena de não saber tocar. Mas... O Dr. Vitor Ramalho, que está aqui à frente, antes de mais agradeço pela generosidade, mas é assim, uma vez licitada, vai ter que levar a guitarra. E digo-lhe mais uma coisa, hoje em dia é só aceder à universidade universal, a universidade mais universal que é o YouTube, e pesquisar como tocar guitarra. Aparece logo um brasileiro, e aí cara, gostou de violão, é?
Uma salva de palmas aqui para o Dr. Vitor Amado. Muito obrigado. Como devem compreender, eu sou secretário-geral aqui desta estrutura da UCLA, para quem não sabe, e o meu nome é Vitor Ramalho, mas realmente eu fiquei fascinado. Eu nasci em Angola, vivi lá muitos anos, na Kaala. Ah, na Kaala. Exatamente. E, portanto, toda esta música me toca profundamente e, obviamente, a solidariedade que vocês demonstraram aqui, vieram tocar generosamente e de forma, de facto, aberta e sem solicitação do que quer que seja, levou-nos a termos de fazer essa solicitação e esta, de facto, licitação. Mas eu não, nenhum de nós aqui na UCLA sabe tocar guitarra. Eu tenho o maior gosto... É uma oportunidade para começar. Olha, e eu devo lhe dizer o seguinte, você toca tão bem, tão bem, tão bem, que ficaria mal com a minha consciência se eu levasse a guitarra e deixasse aqui na UCLA. Isso não é possível. Não é possível. Não é mesmo possível. Não é mesmo possível. Olha, o que lhe... Não. Podemos fazer aqui uma combinação. Quando passar a pandemia, nós vamos fazer um grande espetáculo ali no jardim, aberto a toda a gente que queira vir, porque é muito... Eu sei que as pessoas estão a adorar vê-lo também em casa, mas é necessário darmos um espetáculo presencial. Depois pensamos nisso os dois, está bem? Muito obrigado pela vossa presença. Obrigado, como já disse, por essa generosidade. Já agora devo dizer que, como profissional, é claro que eu não iria leiloar esta guitarra se fosse a única, não é? Portanto, esta é a Genoveva, ainda tem a Mingota, tem a Melita, tem a Fefa, são todas mulheres. A Genoveva é linda. Doutor Vitor Ramalho, pode levar a Genoveva. Ela é linda e sexy. Não tem grande bunda, mas é linda. E é descapotável, pá. É descapotável. É uma guitarra descapotável. Mas agradeço o elogio, realmente. Eu não sou um guitarrista, eu toco guitarra para me acompanhar. Guitarrista, por exemplo, este jovem é um exímio guitarrista e aproveito a oportunidade para dizer, é mesmo... Para dizer que já tive a oportunidade de dizer isso a ele, como africano, sinto-me orgulhoso por ver um jovem africano que, além do talento natural que nós africanos normalmente já temos, porque a África, sem dúvida, é o berço da musicalidade. Não vou falar de outros berços, vou falar só da musicalidade. E nós já nascemos cheios de feeling, cheios de ritmo e de musicalidade, mas muitas vezes falta-nos a formação académica para estarmos ao mais alto nível internacional, não é? E este jovem está a estudar no ESMEL, que é a Escola Superior de Música, como há lá outros jovens de Angola, de Cabo Verde, e eu acho que o futuro passa por aí, não é? Passa por eles também pegarem nessa linguagem universal da música, incluírem a nossa cultura musical, a nossa cultura, a nossa tradição oral, inclusive, levar pelo mundo inteiro. Então, eu pronto, como já disse, não sou um guitarrista, mas sou um artista mais ou menos esperto e faço-me acompanhado por músicos muito bons, não é? Pronto, isso faz-me soar também melhor, sem dúvida. Bem, vamos fechar, não é? Quando a Carmen manda parar é porque... Eu baixo uns óculos, há dinheiro uma vez, tá? Carmen, faz favor. Não precisa usar máscara, faz favor. Então, o quadro foi licitado pela Alessandra por 350 euros. Fechamos, não é? É claro. Ora, perante essa licitação da guitarra por 1000 euros e do quadro por 350 euros, a única coisa que eu tenho por dizer é... Está fechado. Chuta, sexta-feira. É sexta-feira, tem bebedeira, a nossa maneira. Sim! É sexta-feira, tem muita passada, a nossa maneira. É sexta-feira, tem bebedeira, a nossa maneira. Sim!
sexta-feira tem muita passada. Let's go, balanço, balanço, let's go! Nossa maneira de ser, hoje a festa no quintal, Manazinha vai casar, e eu, como sou amigo do noivo, vou sair mais cedo do sábado, porque hoje é sexta-feira. Mas agora é hora de ponta, minha cabeça já está tonta. Trânsito na capital, comportamento infernal, tento uma baiada aqui, muita paragem demais. E os canengues se aproximam da janela. Tem chuinga, tem revista, tem de tudo aqui na rua. Vendedores ambulantes da cidade, olha a cota, compra isto, vem uma cota, vou te fazer bom preço na quilha. E lá no bairro a festa já está a começar, quero copo já começa a celebrar. É sexta-feira, tem bebedeira, a nossa maneira. Sexta-feira tem muita passada, a nossa maneira. É sexta-feira, tem bebedeira, a nossa maneira. Sim! É sexta-feira, tem muita passada, a nossa maneira. Sola! Quem não bater as palmas vai ter 10 anos de azar. Assim e tchá tchá. Kidigudubada. Kidigudubada. Aga trraga trraga trraga. Aga trraga trraga trraga. Todo mundo grita ué. E todo pipo grita ué lele. E aí ué. Ué lele. Atenção puto. Harmonia, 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 harmonia. Ainda tenho o meu fato para apanhar. Não foi até lá do bairro, era uma bainha para arranjar. E a minha dama que ainda tá na tia Joana e não para de ligar. Ainda tenho que apanhá-la. Mas hoje é dia de desbunda de verdade. Fim de semana que ainda só está a começar. É sexta-feira, tem bebedeira, a nossa maneira. Sexta-feira tem muita passada, a nossa maneira. Só vocês! Mais alto, my people! Esse é o Jair que eu conheço. É sexta. Hoje é sexta-feira, dia do... Vocês sabem, ha! Vai arder! Vou já ligar aos meus ouvidos, Tio Linho, o conta mais jovem da cidade! Hey! Vai arder! Ah, porque só vou beber isso, mu? Ah, porque são bora ciente! É mentira! Sim! Pico, pico, pico na garanganta, café quente na camuxiba! Pico, pico, pico na garanganta, café quente na camuxiba. Pico, chega da pico, chega da pico na garanganta. Temos que parar. Obrigado, pessoal. Até a próxima.
Parece. É rápido. Passamos aí uma aniversariante, né? A Maria José faz anos. Maria José, você faz anos e não diz nada. Parabéns a você nesta data.